If you're hearing these words, then get out of your head. Just feel energized and make a difference. Feel the way that you feel, the way that you feel. Someone else. Agora sim, tá aí, Luiz Araújo colocou a entrada na grande área, pode chutar, tocou! Olha o gol! Recupera o time do Avaí, vem na velocidade, vem pelo lado esquerdo, vem com o Santarém, o Alisson pediu por dentro, ele não tocou não, foi para a jogada individual, disparou para o gol! Gol! Santarém, camisa número 7! Olha que lindo lance do Santarém, levou em profundidade, lá vem cruzamento, olha o gol do Bangu!